Fala pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui no canal e eu quero mostrar para vocês como você ativar ou desativar o toque do dedo aqui na tela do seu S21 FE. Então, bora lá para mais um vídeo aqui no canal. Bom, galera, para você fazer isso, basta você acessar as configurações do seu dispositivo. Você vem aqui na parte de configurações e ao chegar aqui nas configurações, você vai descer. E vai vir aqui na opção, ó, aqui na última opção, lá embaixo você desce e vai clicar aqui em sobre o telefone. Você clica nessa opção. Eu vou só ocultar aqui, pessoal, a tela, porque aparece aqui uns dados do meu aparelho. Mas você clica em sobre o telefone. Você clica nessa opção. Pronto. Nessa próxima tela, você vai vir na opção aqui, ó. Informações de software. Você clica nessa opção, informações de software. Dá um clique. Nessa próxima tela que vai aparecer, galera, você vai dar vários cliques nessa opção aqui, ó, número de compilação, ok? Tá vendo aqui essa opção? Você procura ela, número de compilação. Você clica várias vezes nessa opção, você vai clicando, até falar aqui embaixo, aparecer a mensagem que agora você é um desenvolvedor. No meu caso, não é mais necessário porque já sou um, mas você vai clicando aqui até aparecer que agora você é um, beleza? Quando aparecer, galera, essa informação, eu vou só ocultar aqui, mas você vai voltar, você volta lá para a tela inicial das configurações, certo? Você volta, ó, volta lá para a tela inicial das configurações. Quando você voltar, você vai descer de novo até o final e lá embaixo, galera, depois de sobre o telefone, vai ter agora a opção do desenvolvedor. Você vai clicar nessa opção. Vocês pegaram aí, né, pessoal? Lá naquela tela a gente foi lá em sobre, ativou a opção, voltemos para a tela inicial das configurações e aí agora temos essa opção do desenvolvedor. Quando você entrar nessa parte aqui, você vai descer aqui nessas várias opções que tem aqui, galera. Você vai descer e vai procurar pela opção mostrar toque, ok? Ó, já tem aqui ativado, mostrar toques, certo? Se você quiser mostrar o toque do dedo na tela, basta você ativar a opção. E como vocês podem ver, olha só, ele já mostra, né, o toque do ali, ó. Eu arrastando, né, o toque na tela, beleza? Bem interessante, galera, ó. Vocês podem ver. Caso você queira ativar, é só deixar lá a opção marcada, ok? Se caso você quiser, opa, deixa eu botar aqui, galera, voltar lá. Caso você queira desativar, é só desmarcar a opção. No meu caso, eu quero ativar mesmo, então deixa a opção marcada. Então é isso, pessoal, o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Tchau, tchau.